This is Raven Beats. Como é que é, malta? Sejam bem-vindos a mais um vídeo. Hoje vamos fazer aqui um... O que é que eu como num dia? Que não tem assim tanta piada como se fosse em inglês, que é What I eat in a day. Portanto, é mais ou menos isso. Hoje é dia low carb. Já tivemos... Para quem não sabe, agora estou a fazer 3 dias high, 2 dias low. Estou a falar baixinho porque ainda são 7 da manhã, ainda tem gente a dormir. Ok? Portanto, vou-vos mostrar o que é que eu como. Hoje também tenho treino de pernas e eu queria experimentar outra vez. Outra vez o agachamento livre, só que não vou conseguir porque acordei com um torcicolo enorme. Eu ontem à tarde eu já estava a pensar que me doía, não era a pensar, é, já estava a sentir aqui o pescoço um bocado dourido, não sei porquê, mas hoje eu acordei tipo muito, muito mal, tipo, só fazer isto já estou cheio de dores, então vai ter que ser prensa e assim. Então vamos agora trabalhar um bocadinho, sou agora 7 da manhã, vamos para o quarto, trabalhar um bocadinho, enviar uns updates, estudar um bocadinho se der tempo. Hoje não há cardio porque é dia de perna, então eu prefiro não deixar de fazer o cardio ao dia de perna e não deixar de fazer o cardio ao domingo. E é isso, sejam bem-vindos a mais um vídeo, já subscrevam o canal, ativem o sininho e deixem aquele like para apoiar aqui o vosso mano e vamos a mais um dia. Bem malta, são agora 8:30 da manhã, já estivemos aqui a trabalhar, a estudar um bocadinho. A rever aqui uns artigos, porque eu já não estava há muito tempo e então eu tinha que estar a rever as coisas para me ir novamente lembrando, e quando for ler um artigo novo e assim, não estar a rever tudo novo. Sobre 8:30, ou seja, já estamos atrasados, não é? Hoje não tive cardio, mas parece que tive cardio porque as horas são as mesmas. Então o que é que nós vamos fazer agora? Fazer a mochila para o treino, ir nos vestir, alongar, tomar banho, comer e partir. Vamos lá fazer isto. Bem, malta, são agora 9:20 da manhã. Só agora é que vou começar a tomar o meu pequeno almoço. E como já estamos super atrasados, que sim, eu tenho malas às 9. Vamos comer isto a correr. Vocês já viram o que é que vou comer aqui? É 2 fatias de pão, 3 ovos, 1 fatia de queijo magro e aqui 2 laranjas espremidas. Estou cheio de fome, bem. Na próxima é dia low carb. Este pequeno almoço é top, por amor de Deus. Já estou mesmo ansioso para cala-te! Já estou mesmo ansioso para começar a aumentar as calorias. O João já disse que íamos fazer isto. Malta, não dá para falar com este gajo assim. Falamos quando estiverem para a faculdade. Bem, malta, já estamos aí para a faculdade. Está um gelo do caralho. Até todo luvas. Só tirei agora para conseguir pôr a gravar esta porra que o telemóvel não reconhece o dedo com as luvas. E o que é que eu estava a dizer antes do Taremi nos interromper? Era que esta semana estou a fazer deload e já é a segunda deload. Eu fiz um mesociclo de 8 semanas durinhas e agora estamos a fazer as duas deloads. E a seguir vamos mudar o mesociclo, vamos iniciar um mesociclo novo. E nessa transição de mesociclo vamos então acabar com o mini cut. O João disse que eu já estava bom, que já não era preciso cortar mais, que já estava com cor, já estava com a pele tranquila, que já não estava com tanta gordura nem tão retido, então que já dava para iniciar novamente o bulk e pôr massa no menino. E eu estou ansioso que isso comece porque, sinceramente, nos dias de low carb eu passo alguma fome, nos dias high ou nos dias normais até é tranquilo, mas nos dias low passo muita fome. Então é isso, vamos agora para a faculdade, já estamos super atrasados. Eu, tipo, com tanta coisa que eu tenho para fazer e a minha manhã, como vocês viram, é muito, tipo, rápida, digamos assim. Passa a voar aquele tempinho desde que eu acordo. Tenho que fazer mil e uma coisas, então nunca consigo chegar a tempo à faculdade. Para chegar a tempo à faculdade tenho que deixar de fazer outras coisas que eu tenho que fazer, então nem consigo. Mas, eu não consigo, eu não quero deixar de fazer para chegar a tempo. Então pronto, vamos agora para a faculdade e já nos vemos. Bem mal, então chegou agora à altura da segunda refeição. Estou aqui, panquecas de aveia, tenho 60 de aveia, 40 de whey, uma banana e 10 de manteiga de amendoim. E agora vou pôr aqui como topping este molho que eu comprei na Zumul. Vou utilizar também que é sem calorias nenhuma, mas vou pôr como topping. Vou deixar o link na descrição, o link deste molho na descrição. Isto põe agora aqui por cima das panquecas. E está o pré-treino armado, depois vai ter light treino. É isso. Assim.
Bem, malta, já estamos aqui no ginásio, já vamos fazer o nosso treino de pernas. Hoje a Beatriz veio treinar connosco, é a melhor parceira de treino que eu já tenho para treinar comigo. Então vamos fazer aqui um treino de perninha, ok? Estamos a começar aqui com o leg curl. A Beatriz estava a alongar, eu não alonguei porque já alonguei de manhã, eu prefiro alongar logo no início do dia para não acumular muito tempo aqui no ginásio. Fizemos duas warm-up sets, a Bia acabou aqui a última warm-up set dela. Vamos entrar agora nas físicas, séries onde nós percebemos qual é a cara que vamos começar as séries de trabalho. E vamos dar palavra nele. Simbora, tio. Hoje é deload, então tem pouco volume, é rápido. Então vamos aproveitar que chequem rápido e deixá-lo intenso da maneira que nós conseguimos. Sim. Agora para o top 7, e como estas máquinas passam um peso de 5 a 5 kg e para manter as repetições e aumentar 5 kg fica muito difícil, o que nós utilizamos? Pegamos estes halteres pequenitos, há bocado na série anterior utilizei o 1, agora vou utilizar o 2, vou adicionar, em vez de ser 5 kg, adiciono 2 e consigo ter o sobrecarga progressiva e manter as repetições. Sleeping, tell them rise up. We are not the same fish, you need to size up. I'm in the clouds, got me feeling like I'm higher. Feeling like I'm higher. If I like it, then I cop it. I ain't got no other option. Started this shit in the basement. Saw the vision and I chased it. I was hungover my main bitch. Now I got me a replacement. Now I see it's all changed. New change, but I swear I never changed up. Still sipping liquor, fucking with the same flesh. New fate, but they will never fade us. Still right here, with my day voice. Pesos, I feel like Pablo. And I ball, so I feel like Lonzo. If she find it, she might get a follow. But she might get blocked if she don't swallow. This man got bands on deck. Shut up, bitch, hand my check. With my amigos and I feel like Offset. With my amigos and I feel like Offset. See them creeping when I ride up. They been sleeping, tell them rise up. We are not the same fish, you need to size up. I'm in the clouds, got me feeling like I'm higher. Feeling like I'm higher. Oh yeah, I'm feeling like I'm higher. Bem, malta, já chegamos a casa, vamos fazer agora a nossa refeição pós-treino. E para pós-treino, o que é que nós temos aqui? 180 gramas de arroz, já pesado, já cozinhado. E depois temos aqui 125 gramas de peito de frango. Vamos comer esta refeição que estamos cheios de fome. Depois comer aqui a nossa maçãzinha, que é o snack. Macros a aparecer na tela. E deixem-me comer que eu estou esfomeado. Eu e a Beatriz, me dás também? Não. Esqueci-me, mas vou pôr este molho que eu mandei vir da Zumux. Eu fiz o unboxing deste vídeo, portanto, último vídeo aqui do YouTube, no canal do YouTube, por isso podem ficar lá. Mas eu mandei vir este molho de hambúrguer e, manos, é muito bom. Eu vou pôr aqui um bocadinho no meu frango. Se ele sair isso, eu também tenho... Isso. É muito bom. Portanto, malta, já estamos em casa. Chegamos agora à casa e vamos fazer a nossa quarta refeição, que eu esqueci-me de levar a refeição. Fui sair e simplesmente esqueci-me dela ali onde eu a tinha deixado para a trazer. Então vamos fazer agora a nossa quarta refeição. São agora sete e tal. Me liguei ao aspecto que isto já foi aquecido e é por isso que a alface ficou roxa, mas a alface ficou roxa não, a alface ficou murcha. Mas o que é que estamos aqui?
Temos aqui então uma lata de atum, uma fatia de queijo magro com menos de 50% de gordura, 150 gramas de arroz e alface à balda para dar aquela saciedade que a gente quer. E claro, este gostosinho só podia ser uma coisa. Tem um bocadinho daquele topping de molho de hambúrguer que, não me perguntei como, fica muito bom nesta refeição. Em todas. Vamos comer. Vou ligar aqui o computador para ver. Outer Away the Murder. Só um bocadinho, só uns 5 minutos, 10 no máximo, que ainda temos muito que estudar. Que daqui a nada estão aí as frequências. E eu não posso deixar tudo para a última. Eita! Que nojo! Se não dá asneira. Malta, já fui trocar aqui a camisola, vou agora estudar um bocadinho e fui buscar aqui a minha bebida do estudo, que é o que eu gosto de chamar o latte, né? Starbucks, sabe que é feito em minha casa. E o que é que temos ali? 200 ml de leite magro, que é a minha última refeição, só que eu como e vou dormir, portanto não preciso dessa última refeição, só no dia ai caro que eu tenho flocos é que eu como. Ai, já está a vir as alergias outra vez, é que eu como depois do jantar, mas agora não, meto tipo a meio da tarde ou ao fim da tarde e é a minha bebida do estudo. Então vamos agora aqui estudar um bocadinho, trabalhar um bocadinho e depois eu mostro-vos a última refeição, se não me esqueci. Eu acho que não me esqueci, mas não prometo. Bem malta, última refeição. Já veio cá para dentro, vocês estão a ver aí que não deu para gravar que eu estava a jantar com a minha família. Então o que é que nós comemos? 185 gramas de batata doce na air fryer e uma postinha de salmão e fechamos assim a tasca. Foi essa a minha alimentação hoje, o dia todo. Relembro que hoje é dia low carb, ou seja, quando é dia high carb as refeições são exatamente as mesmas, só com mais quantidades, ok? Espero que tenham gostado, se gostaram deixem aqui o like, ativem o sininho, subscrevam o canal porque isso aqui ajuda demais ao YouTube a partilhar o conteúdo com mais gente. Assim conseguimos ser uma família cada vez maior. Obrigado a todos que assistiram o vídeo até ao fim, tá? O meu nome é Tuca e vejo-vos no próximo vídeo. Nice.